Bom, pessoal, o Yuri é o fazendeiro da semana e a gente vai ver a reação da casa com a chegada dele, né? Reação do Zé Love e tudo mais, para você que não viu então no programa ou quer rever, então a gente vai ver esse momento aqui e vai falar um pouquinho sobre o Yuri ser fazendeiro e sobre essa roça que já então tá formada, tá definida aí, né? Vamos ver então a opinião de vocês também relacionada a isso que tá acontecendo, né? Porque tem umas coisinhas aí que precisam ser ditas, ok? Então, claro, não esquece de deixar aquele seu joinha e se inscrever no canal, que é super importante. Sua participação ajuda demais o crescimento do canal, belezinha? Então, vamos nessa aqui. O fazendeiro chegou! Porra! Ah, cara, Porra! você... Aquele riso nervoso do Zé Love. Obrigado, meu Deus! A cara da Bobby. O senhor é digno, pai! O senhor é digno! O senhor nunca dorme, pai! Bom, aí ali, né, o Yuri comemora bastante. Cara, assim, foi uma prova que realmente precisava do esforço físico tremendo, né? E o fator do balde ali, cara, puta, mas isso aí foi determinante, né? Poderia decidir muito isso aí, sabe? Poderia deixar mais próximo ali entre o Yuri e o Sasha, sabe? Mas os dois não tinham, então foi mais na força física mesmo. E aí acabou com que o Yuri conseguiu vencer, né? Porque a Vanessa estava fora da disputa desde que começa a prova, né? Ela não tinha condições alguma. E a roça tá definida, e agora a gente tem Suellen, tem o Sasha, né, e tem a Vanessa. Eu queria já até ver como que tá as enquetes, mas eu vou esperar a primeira parcial do Votalhada, né? Na nossa aqui, a Suellen é a eliminada, tá? O Sasha tá com 48%, a Vanessa tá com 43% e a Suellen tá com 9%. Eu vou esperar a parcial do Votalhada porque ele, né, pega de todo mundo, dos sites, do YouTube, do Twitter, de todas as redes sociais, e aí é uma média melhor pra gente comparar. Mas a princípio a Suellen será eliminada, até porque aquele flashback lá também, né, lascou com ela, além de todas as outras coisas que ela mesma faz. E foi muito importante, eu tenho certeza que definiu o voto de muita gente. A gente vai seguir acompanhando.